Cavalos soltos em Campina do Monte Alegre entram em terreno particular. Esses cavalos aqui, há tempo tá entrando aqui. Vamos lá na prefeitura. Vamos lá na prefeitura. Vai lá atrás de quem cuida de vocês. Vamos lá, vai, mais cavalo. Vamos lá na prefeitura, vai. Vamos na prefeitura. Cavalos soltos na rua, entrando no quintal dos outros. Vamos. Vamos lá. Vamos. Ó, perigoso um acidente. Um acidente anunciado aí, ó. Olha que perigo, ó. Ó.